Oi, meu amiguinho. Olá, minha amiguinha. Sejam todos mais uma vez muito bem-vindos ao canal Moedas e Curiosidade. Aproveite, já deixa aquele joinha maravilhoso. Faça seu comentário que eu vou estar respondendo a cada um de você. E você que está passando aqui pela primeira vez, ainda não é meu amiguinho, mas homem, clica aqui embaixo dessa tarja vermelha, passe a fazer parte do nosso canal. Pessoal, hoje eu vou trazer um vídeo, é dentro da curiosidade. E sabe o que é que eu vou trazer hoje? Uma maneira fácil e simples de você estar limpando a sua cerâmica branca e devolvendo ela aquele brilho maravilhoso. Então, gostou da ideia? Então, amiguinho e amiguinha, vamos para o nosso vídeo. Voltamos para nosso vídeo. Como eu já disse, hoje a dica é para limpar a cerâmica, tá, pessoal? Uma dica bastante maravilhosa. Você vai precisar usar quatro produtos aqui. Vou fazer um pouco rápido. Quatro produtos. Em 2 litros de água, tá vendo? Você tem aqui, ó, 2 litros de água. Então, pessoal, quatro produtos: o vinagre, o álcool, o sabão de coco e o bicarbonato de sódio. Então, pessoal, você tem 2 litros de água, você vai colocar 250 ml, tá? De cada produto. Eu vou colocar no meu, que o meu tá um pouco sujo. Eu vou colocar o meu, tá? Mais um pouco, porque a minha cerâmica está um pouco suja, tá, pessoal? Então, eu vou colocar um pouco mais. Colocar dois copinhos desse aqui, ó. Dois copinhos. Agora, o nosso vinagre. Colocar aqui, ó, também um copinho de vinagre. Dois copinhos, porque o meu copinho é do pequeno. Ó, pessoal, dois copinhos de vinagre. Dois copinhos de álcool, pessoal. Não é vinagre, é álcool. Aqui, pessoal, o nosso sabão de coco. Vou colocar também dois copinhos desse, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo limpar aqui. Dois copinhos desse, ó, sabão de coco. Esse aqui é o sabão de coco, tá? Que ele vai limpar e dar aquele brilho na sua cerâmica. Dois copinhos de sabão de coco. Aqui, pessoal, eu tenho bicarbonato. O nosso bicarbonato de sódio. Aqui tá o nosso bicarbonato, tá? Eu vou botar um copinho desse de bicarbonato, porque eu vou aproveitar para fazer toda a limpeza da minha cerâmica, tá, pessoal? Porque casa no sítio suja demais. Então, eu vou aproveitar para fazer toda a limpeza dela, como hoje é sexta-feira, dia de faxina, tá? Ó, copinho aqui. Vou aproveitar para fazer toda a limpeza. Lavar aqui dentro. Deixa eu passar aqui para sair. Aqui tá, pessoal, a nossa mistura, tá? Álcool, vinagre, sabão de coco e bicarbonato. Que está a limpeza o produto para nossa limpeza. Agora, pessoal, vou mostrar para vocês a cor que está a minha cerâmica, tá? E vou pausar e daqui um pouquinho eu vou mostrar para vocês como ficou. Ó, pessoal, aqui é a nossa mistura, né? Eu vou colocar aqui para você ver, tá vendo a cerâmica? Está totalmente encardida porque é a cerâmica aqui no sítio, tá, pessoal? Você viu como está encardida? Agora só observa. Só observa como ela vai ficar linda. Só observa, olha só o que tá saindo da cerâmica, tá? Ele limpa até o rejunte. Ó, pessoal, que lindo. Você viu como tava antes? Olha só que coisa maravilhosa. Que brilho maravilhoso, tá? Devolve a cor. Olha essa aqui, gente. Vou caprichar nessa. Olha essa aqui, ó. Olha só, viu? Você pode estar limpando com a vassoura, porque como eu sou mais intensa, eu já quero mostrar tudo muito rápido. Tá, pessoal? Esse aqui foi a nossa mistura. Agora eu vou estar passando o pano. Só um minutinho, pessoal. Eu vou estar passando o pano para vocês verem, tá? Agora eu vou estar passando o pano, pessoal. Olha essa cerâmica. Olha essa cerâmica que eu limpei com o produto. Para você ver. Olha que coisa linda de se ver. Olha a diferença dessa cerâmica que limpa. Mostra que essa cerâmica que limpa. E essa que não foi limpa com o nosso produto. Olha aí, pessoal. Limpa e dá um brilho. Esse foi o nosso vídeo de hoje, dentro da curiosidade. Espero que você tenha gostado. Deixa seu like. Forte abraço a todos. Fui!